companheiros e companheiras, amigos e amiga. Eu sou Alberto Ercílio Brock, vice-presidente da Contact Brasil e também presidente da Coprofan Regional. Estamos aqui nesse momento com a companheira Mazé Moraes, secretária de Mulheres da Contact e coordenadora da Marcha Nacional das Margaridas. Nós outros gostaríamos de aproveitar este momento para enviar um grande saludo a todos os participantes da 16ª Conferência Regional da UITA, que acontece em São Paulo. Nós outros gostaríamos de saudar, em nome da CONTAG, todos os delegados e as delegadas presentes em São Paulo, especialmente os delegados de Brasil, os delegados também de todos os outros países da América Latina. Um saludo muito especial à companheira Sulum, que vem desde Genebra. E um saludo especial a todos os diretivos do Comitê Regional de La UITA. Um abraço muito especial ao companheiro Geraldo. Geraldo, secretário-geral latino-americano, tu és o símbolo de La UITA em América Latina. Muitíssimas graças por todo o trabalho dedicado à UITA. Queremos que tu continue firme nesta luta. La CONTAG, Mazé, tem muito orgulho de fazer 27 anos que é filiado a esta organização. Aprendemos muito com La UITA. A UITA nos ensinou muito, especialmente a solidariedade internacional e o debate e a articulação entre todas as categorias que fazem parte da UITA. Não podendo estar presente pela primeira vez em 16 comitês que se realizou na América Latina, queremos enviar um grande saludo e uma boa reunião nesta conferência. Não é isto, Mazé? É isso mesmo, companheiro Alberto. Quero também desejar que todos e todas vocês tenham um excelente debate, boas construções coletivas. E eu aproveito, Alberto, aqui para além de fazer essa saudação muito carinhosa a cada um e a cada uma de vocês, eu quero aproveitar para reforçar o convite ao UITA, né? Agradecer em 2019 por ter estado com todos e todas nós aqui no Brasil, na nossa Marcha das Margaridas. Estamos em todo o processo agora de construção da nossa 7ª marcha. E eu aproveito para convidar cada um e cada uma de vocês para em agosto desse ano, 15 e 16 de agosto, estarmos com a gente, assim como em 2019. Agradeço muito a Solo por ter nos, né, contribuído, ajudado em toda essa articulação e eu fico muito feliz de poder fazer essa saudação a vocês e aproveitando, fazendo esse convite muito especial. Então, grandioso abraço e boa atividade a todos vocês. Grande abraço.